Penso que é, que é claro que vamos ter um desafio, um, um desafio tremendo. Uh, estamos perante um, claramente, com um, com um candidato, um candidato ao, ao título da, da nossa liga, um candidato a uma época forte, uh, um candidato a uma época com uma ambição muito, muito grande. Uh, Percebeu-se de facto que o Sporting de Braga iniciou uma época uh, que foi preparada muito bem, uh, que logo no início da competição está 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 praticamente na sua na sua máxima força. A prova disso, já tinha dado sinais disso em alguns jogos de preparação de, de, de exigência muito alta que teve e neste último jogo de, para, para para as eliminatórias da Champions, percebeu-se de facto que estão que estão num momento muito muito bom, estão estão em termos físicos e emocionais numa numa uma, uma, num contexto já, já muito, muito, muito adiantado, e percebe-se de facto que eles estão querem começar a época da, da melhor forma. Nós, para, para combater isto, temos que ter a nossa ambição de sempre no, no clube, independentemente do contexto que estamos, das, das dificuldades que encontramos. É uma coisa nós nunca vamos abdicar: que é da nossa forma de pensar o jogo, a nossa forma de abordar o jogo. E, e da vontade de, de, de disputar o jogo e o resultado, e é assim que nós vamos, vamos a Braga tentar fazer o melhor possível. E se o melhor possível for ganhar, é isso que nós vamos fazer. O número de jogadores foi, foi crescendo é, nas últimas semanas, é, e há que trabalhar vários, vários aspectos. Os jogadores que estavam cá já desde o dia 3, 3 de julho, portanto já vai fazer nesta semana seis semanas. Mas entretanto há um número muito grande de jogadores que chegaram, quer no decorrer desta semana, quer na semana, na semana anterior. Os jogadores que são e que deverão ser muito importantes uh, para o nosso plantel e para o nosso jogo até. Uh, portanto, são fases completamente distintas de trabalho, fases completamente distintas de. de de trabalhar muita informação que temos que, que temos no fundo que agora que, que carregar esses jogadores porque o, o timing para as jogadores começaram a treinar na terça-feira temos competição na, na sexta ou seja tudo isto são são é, é um, um pouco complexo de o fazer até porque nós também não conhecemos uh, os jogadores ao ponto de, de perceber se de facto se estamos se estamos aí pelo melhor caminho se eles conseguem reter toda esta informação porque os tempos de treino não permitem, agora com a competição, não permitem ao nível, ao nível prático no campo de, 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 de dar, de evitar essa informação em num curto espaço de tempo. Um, mas estamos convencidos que vamos, que vamos ter respostas positivas dos jogadores. Uma coisa, uh, temos já, já a certeza que, como o Richelli disse, são jogadores que vêm disponíveis, sabem da exigência do clube, sabem da exigência do treinador, sabem da exigência dos colegas que já cá estão. Portanto, a perspectiva é, é muito boa, mas a perspectiva sempre, sempre, uh, pensarmos sempre de uma forma realista que ainda estamos muito no início de um, de um trabalho que vai ser, vai ser muito longo falei e mantenho aquilo, aquilo que disse estava estava muito preocupado continuo muito preocupado não com com a, a falta de jogadores não deixa de ser uma preocupação mas principalmente pelos timings que os jogadores, os jogadores iriam chegar como eu disse há pouco temos jogadores três jogadores que começaram a jogar a treinar na terça-feira dois começaram a, a treinar na, na semana anterior estamos a falar de cinco jogadores que serão muito importantes na teoria para o nosso jogo, mas será impossível colocar cinco jogadores a jogar nestas condições no jogo no jogo em Braga e depois como referimos há pouco vamos ter que trabalhar fazer uma mini pré época para este número de jogadores que chegou tarde durante a competição o que é totalmente diferente de, de facto trabalhar uma pré época já por isso é que existe a pré época por isso que damos seis semanas cinco seis semanas de, de trabalho antes, da principalmente da liga, exatamente para parar, para parar todas estas questões questões que por vezes são, são são complexas. Portanto, como disse, preocupação existe, continua a existir, vai deixar de existir de facto quando este trabalho terminar e conseguirmos, conseguirmos igualar os jogadores em todos os patamares, sejam eles físicos, sejam eles técnicos, táticos, emocionais. Tudo isso, mas isso vai levar algumas semanas. Sim, o Alex Dobro um bocadinho por aí, ou seja, está mais perto de, de ser utilizado porque já conhece muitas ideias do, do treinador, conhece os colegas, os, conhe, os colegas conhecem o, o Alex Dobro, eh, sendo que também começou a treinar na semana passada, eh, está com algumas, algumas dificuldades físicas que para ele jogou jogou mais tempo até que do que eu tinha, tinha, tinha planeado em, em chaves, cerca de 65 minutos em chaves o nosso último jogo de preparação e esta semana andou praticamente a semana a recuperar porque porque começou a treinar na semana passada e muito provavelmente vai ter que vai ter que jogar em Braga mas é um é um jogador que conhecemos que ele que ele nos conhece e que vai ser seguramente importante o Puma foi utilizado poucos minutos em, em Chaves continua o seu o seu trajeto de, de recuperação de uma de uma grave lesão mas neste momento não vou arriscar utilizar o, o Puma em Braga. Uh, precisamos de mais tempo para recuperar totalmente. É um jogador que pode ser muito importante para nós. Como referiu na época passada, foi determinante uh, nos jogos que, que efetuou. Um jogador que tem muita qualidade. Portanto, temos que recuperar, não correr qualquer tipo de riscos. Foi uma lesão grave. E quando, quando percebermos que o Puma está a 100%, aí sim vai ser utilizado.